um vídeo pro nosso canal. Mas o trampo agora, gurizadinha. Vamos ver o procedimento. Já acendeu a amarelinha. É o vírus amarelinho, meus parceiros. Tá atacando todo mundo. Parar no posto. Tomar vacina contra esse vírus amarelinho. E vamos de voar, gurizada. Metendo marcha. Na tranquilidade. Tá cincão ali, meus parceirinhos. Pra hoje, gurizada. Tá bom. Os amarelinhos, parceirinhos. Isso aí, gurizada, botar assim, cão. Pra quem não tinha visto ainda, rapaziada, aí, ó, filtro esportivo. É esse daí que faz roncar a popzinha 110. Aí ronca mesmo, meu parceiro, ó. Bota 5 aí. Só pra sair do prego. Cara lindo, ó. É lindo. Eu acho esse cara lindo. Dá um like no vídeo aí. Tô. Deixar famoso. Esse carro me abastecer só nesse posto agora. Vai nessa. Gostou do negócio, né? É o melhorzinho que tá tendo no Brasil. É isso aí, mete marcha no foguete mesmo, irmão. Vamos que vamos, gurizada. Então, renovando o gás, meu parceirinho.
a traseira. Dianteira do ônibus quase na frente da carreta, meu parceirinho. Vai agora, então a gente vai. Bora, meu parceiro, vai. Vai, eu vou. Vai ficar. Aí, galera, não trouxe. É isso aí, meu. Ah, meu parceiro. Popzinha, meus parceiros. Ela merece, obrigada. Popzinha. É isso aí, mais um vídeo. Se inscreve no nosso canal e deixa o like, meus parceiros.